Salve, salve galera aí do Top Eleven, aqui é Rodrigo mais uma vez. É um vídeo básico que eu estou gravando aqui só para mostrar a vocês como abrir vários Top Elevens no mesmo browser. No caso, eu estou usando aqui o Google Chrome. Vou abrir aqui minha conta. Não, vou abrir uma conta aqui rapidão. Aqui tem várias. Acho que essa aqui vai estar bloqueada. Ó, só um momento. APX. Opa, aqui é um I. X e 3G. Vamos lá. Pra galera que abre o jogo pelo próprio site do Top Eleven, tá aqui. Como eu já estou conectado aqui na página do Face, eu vou clicar aqui só aqui em jogar agora. Já vai abrir logado aqui com o meu usuário. Que tô... Opa, peraí que não abriu. É porque não tá abrindo. Aqui, vou ver aqui rapidão, deixa eu me logar aqui, já era para ter aberto. Aqui, acho que deu problema lá. É, deu problema aqui, bem rapidão. Deixa eu só entrar aqui de novo. Essa conta aqui tá bloqueada. M6GD BHX. Pronto, agora vai. Tô aqui logado no Face. Vem aqui só jogar agora. Site do Top Eleven. Vou abrir aqui. Vamos aguardar aqui até abrir o jogo. Carrega. É, enquanto isso, galera, vocês puderem dar uma força aí para nossa página Top Eleven PTBR. Essa aparece aqui. Bota tudo junto, Top Eleven PTBR. Essa aparece aqui. Olha, separado, eu acho. Do sorteio do nosso grupo aqui, ó. Esse é o nosso grupo, galera. Quem quiser poder participar aí, várias dicas, promoções, tem tudo aí pra vocês. Vamos ver aqui se abriu o jogo. Pronto, tô logado aqui no Facebook, na página do Facebook, e logado aqui também no jogo. Só que eu quero abrir mais um usuário aqui no mesmo browser. Eu venho aqui. O que, que eu faço primeiro? Vou aqui na página do Facebook, não do jogo, do Facebook. Vou dar sair aqui da conta. Beleza, saiu. O do jogo permanece. Aí eu venho aqui, ó, clico aqui sair. Atualizar aqui a página. Beleza. Ó, vai tá deslogado aqui, ó. Vou fazer o login aqui com outra conta minha. Deixa eu ver aqui. Vou botar aqui. Rodrigo Paiva. Beleza. Logar aqui. Isso só serve para quem usa o Top Eleven pela própria página do jogo. Olha, ele está carregando. Percebam que aqui a página do meu outro usuário continua logada. E essa aqui vai estar entrando ainda. Só aguardar aqui agora. No caso, se eu quiser abrir o Facebook agora, vai abrir a página do último usuário que eu loguei. Que no caso que é dessa aba aqui, ó, que tá carregando ainda. Já abriu aqui o usuário. Fechar aqui. Tá carregando, ó. Se eu quiser abrir mais um, já vou aqui no Facebook. Facebook.com. Espera aparecer aqui, ó, Lone Club Data. Pra poder carregar mesmo o jogo. Ó, carregou. Beleza, ó. Tá aqui, ó, meu usuário do Facebook que eu abri agora. Aqui, ó. Mesmo usuário. Esse aqui continua ainda logado. Se eu quiser abrir mais um, é só fazer o mesmo procedimento. Clico aqui, sair. Beleza. Abro outra página do Top Eleven. Vai estar deslogado aqui em cima. Vem aqui em login.
Entro com outro usuário. Só um momento. E é isso aí, galera. Vou ter agora 3 contas logadas em um único browser. Pra galera aí que tem dúvida aí de como abrir mais de um Top Eleven em um mesmo browser, tá aqui mais um vídeo que eu tô editando pra vocês. E fica aí mais uma dica pra galera que tem mais de uma conta. Valeu, galera. Espero ter ajudado mais uma vez. Abração pra todos vocês.